sou Pedro Natel e hoje eu vou mostrar esse ventilador meu, que as páginas são feitas para não machucar. Se você tiver uma criança em casa, uma coisa, um bebê, se um bebê chegar perto, não vai machucar. Por quê? Não vai machucar porque as páginas são feitas de EVA. Daí também ela molenga. Também aqui atrás é quatro pilhas. Eu vou abrir aqui pra você. É quatro pilhas. Eles são quatro pilhas. E também eles usam o cabo do computador, do USB. Ou você pode usar esse negócio aqui. Vou ver. Dá pra usar um negócio aqui. Dá pra usar esse negócio. Daí é só colocar ali na tomada. Daí é só apertar a botação que ele liga. Olha, gente, esse ventiladorzinho é bom, né? Ele não machuca o dedo. Viu? Ele não machuca o dedo. Ele não machuca. E também, se você gostou do vídeo, deixa o like e se inscreva no canal. E também não se esqueça de deixar o sininho aqui nas notificações. Tchau!